Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa noite e boa noite a quem nos acompanha em casa, onde quer que estejamos, sobretudo os doentes e aqueles que vêm a este terço, pedindo ao Senhor pelas suas intenções, pelos seus dramas, pelas suas dificuldades e pelo nosso mundo. Tantos problemas temos e tantas dificuldades temos. Vamos hoje rezar os mistérios luminosos. O primeiro mistério contemplemos, no primeiro mistério luminoso, contemplemos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Jesus, na sua humildade, quis ser como um de nós, homens, recebendo o batismo. Fez-nos assim entender que, ao tornarmos-nos filhos de Deus e seus irmãos, a nossa missão pessoal ficou intimamente ligada à sua, que a consciência desta dignidade nos leva a caminhar na vida com o teu Filho Jesus, seguros da força do Espírito Santo e abertos aos planos de Deus. E vamos rezar com a nossa irmã e com a família Meireles, Lúcia e José Meireles. Ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que venhamos a vós. Ó meu Deus, perdoai-nos e livrai-nos de todo o engano. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, no lugar de Fátima, rogai por nós. Boa noite, obrigado. Boa noite, obrigado. No segundo mistério, rezemos por todas as pessoas que foram batizadas neste dia e na nossa comunidade, neste dia 14, dia do Papa São Calixto I. Rezemos por Daniel Jonathan, que foi batizado neste dia na nossa comunidade, e também Paulo Alexander do Couto. Rezamos por eles e por todos aqueles que foram batizados em todas as comunidades. E vamos continuar a meditar no mistérios luminosos. No segundo mistério, vamos refletir sobre as bodas de Caná. Maria, em Caná, revelaste-nos que estás atenta às pessoas, que vês o que falta ao ambiente e entregas a teu filho as situações que precisam de uma solução. Eles não têm mais vinho. Cheia de confiança, diriste aos serventes dizendo: fazei o que ele vos disser. Muitas vezes na nossa vida o amor também se esvazia, falta o vinho. Ajuda-nos, Mãe, nestes momentos a confiar como tu em Jesus, a fazer as pequenas coisas que ele nos diz, para que, apesar da nossa pequenez, Ele nos possa abrir o coração para o verdadeiro amor. E vamos rezar com José Wilson da Silva. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Carmo, São José. No terceiro mistério, enviaram-nos para aqui comentários. Muito obrigado a todos aqueles que nos enviaram e continuamos abertos, todos aqueles que queiram enviar. A família Pires, Tony. Graças e louvor se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento do altar. Muito obrigado e boa noite. Nossa irmã Maria Pavão. O meu bom Jesus, escondido, tendo compaixão de todos os que sofrem em silêncio, todos os doentes, especialmente as criancinhas. Nossa irmã Rosário Lima, bendito seja a paixão do Redentor para nos livrar das culpas, morreu em nosso favor. Bendito Jesus, meu Jesus, misericórdia e perdão para que o mundo tenha compaixão dos agonizantes, misericórdia, meu Jesus. E vamos contemplar no terceiro mistério. Luminoso, Jesus anuncia o reino de Deus com o convite à conversão. Mãe, certamente sentiste inquieta com o teu filho quando começou a anunciar a boa nova. Quiseste estar a seu lado. Também, com certeza, sentiste arder em ti a esperança de um mundo novo. Jesus, na sua pregação, lançou os fundamentos de um mundo novo, onde reina o amor, a partilha, o perdão e a fraternidade. Contigo queremos aprender a esperança das suas palavras e vamos rezar com a nossa irmã Edith Pereira. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Padre Maria, cheia de graça, Senhor, bendita Deus, vós, bendito o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre os mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre os mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que venhamos a vós. Ó Deus, rogai para o século, se tornou e se mais precisar. Nossa Senhora nos dá um Pai. Obrigado por nós. Boa noite, meu Pai, obrigado. Muito boa noite, obrigado. No quarto mistério luminoso, contemplemos a transfiguração de Jesus. Maria, sempre estiveste perto de Jesus, Mãe de Deus. Tu sabias que a transfiguração constituiu uma palavra de ânimo para os apóstolos. Aí se manifestou a glória de Jesus e se confirmou que Ele é, apesar da cruz que se aproxima, o Filho amado de Deus. Que esta certeza faça crescer em nós o entusiasmo para viver Cristo vivo, assumindo com tranquilidade e alegria a nossa cruz como caminho para a ressurreição. E vamos rezar com estas nossas duas irmãs. Pai nosso que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, glorioso São José, São Cristo, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Muito obrigado. No quinto mistério, contemplemos a instituição da Eucaristia.
Mãe, encontraste com o teu filho muito antes de nós, muito antes te apercebeste do seu grande amor. Jesus quis que cada um de nós também se encontrasse com ele na Eucaristia. A comunhão é o momento do encontro máximo dos amores, e nessa oferta está também cada um de nós, entregando-se por inteiro com tudo o que faz parte da sua vida em favor de todos os homens. Vamos rezar com estas nossas duas irmãs. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, tormenta de vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Glória a nós, todas as terras, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Thank you.
que nós possamos fazer a saudação com três Ave Maria. A primeira, a Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. A segunda Ave Maria, rezamos em honra a Jesus Cristo que nos remiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A terceira Ave Maria, em honra ao Espírito Santo que nos santifica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Possamos saudar Nossa Senhora com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo, chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Então vamos concentrar-nos com os nossos pedidos que nós queremos fazer ao receber a bênção do Santíssimo Sacramento. E ficamos com, veneremos, adoremos, tocado com o nosso artista, Raul Quialmo, de Portugal. Concedei-nos, vos pedimos, venerar de tal modo os mistérios.
Bendito seja Deus. Bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendito aos céus também Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus, os seus anjos e os seus santos. Deus, Senhor nosso, protegei a vossa Igreja neste momento tão difíceis e tão complicados. Dai, santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo, sobre todos os bispos, sacerdotes, religiosos, religiosas, todos os batizados, todo o povo de Deus, os chefes das nações e de Estado, apesar de se considerarem ateus e agnósticos, todas as forças constituídas em dignidade para que governem com justiça, dai aos nossos povos, onde nascemos, por onde passamos, onde vivemos, paz constante, prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade os nossos países, as nossas dioceses, as nossas paróquias em que habitamos e vivemos, onde fomos batizados cada um de nós, as nossas famílias, os nossos jovens, para que Santíssimo Sacramento, o Senhor Eucarístico, os afaste do flagelo da droga, que não se convençam que por ser permitido é bom, nem tudo o que é permitido é bom, para que fujam, para que sejam fortes, para que lutem, para que não se resignem, para que não voem nas ondas, nas modas, nos modernismos. Todas as pessoas por quem devemos rezar, por todos aqueles que perderam a fé ou têm vergonha de mostrar, têm medo dos comentários do mundo. As almas do purgatório, os nossos familiares, os nossos amigos que foram passando pela nossa vida e que precisam da nossa oração, as almas mais esquecidas, dai-te, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Muito obrigado. Obrigado a todos a quem nos acompanhou em casa. Obrigado por teres vindo a vossas casas aqui. Obrigado ao José. Muito obrigado. E obrigado a todos os que vós que rezaste. Muito obrigado. E amanhã temos uma grande santa na igreja, Santa Teresa d'Ávila, a santa, uma grande mística, uma mulher extraordinária de todos os tempos, mesmo ateus, mesmo agnósticos reconhecem a sua força. Portanto, nós, toda a igreja amanhã estará voltada para meditar, refletir sobre a vida, sobre aquela, o testemunho, sobre as dádivas que Santa Teresa d'Ávila nos deixou. A todos muito obrigado. Enviar uma saudação a quem foi batizado na nossa paróquia, aqui em Kingston, Daniel Jonathan e Paulo Alexander do Couto. Amanhã, dia 15, dia de Santa Teresa d'Ávila, Mike António Silva. Todos, muito boa noite. Muito obrigado, José, e obrigado a todos. Boa noite.